hoje é a tag irmãs. As irmãs gêmeas, porque ainda, pra quem não sabe, nós somos gêmeas. Eu queria explicar que nós somos gêmeas, que tem gente que ainda pergunta, elas são gêmeas? Ai, não, gêmeas. A Luísa é adotada, ela mora na Tailândia e o nome da mãe dela é Sanguang e ela planta arroz. E ela planta? Planta! Então, gente, hoje vai ser a tag irmãs, vem mais pra cá. E nós vamos fazer o questionário da tag irmãs, tá aqui do lado. Primeira pergunta, então, qual que é? Tá perguntando qual de nós é a mais velha. A mais velha daqui é a Laura, 3 minutos. E eu me gabo muito por isso, porque 3 minutos dá pra fazer muita coisa, cara. Dá pra fazer um miojo, um macarrão instantâneo. Nossa, porque aqui a gente não faz mexer, só se pagar. Até parece que a gente vai fazer mexer do quê? De bombril, olha teu cabelo. E o meu, então, tá tipo... Ah, cara, eu vou começar a oleoso, tá? Eu pentei. Ninguém quer saber, nova pergunta. Bom, a segunda pergunta... Calma, vai. Começa. A segunda pergunta do tag irmãs é... O que te irrita mais na sua irmã? Então, o que me irrita mais a Luísa é que, tipo assim... Eu falo, a gente vai acabar o canal agora. Cara, gente, uma coisa que dá muita raiva. Eu falo assim, Luísa, vai comigo andar de skate. Ela não vai. Ô, Luísa, vai ali comigo no shopping? Não. Ela não é parceira nunca, cara. Ela nunca quer fazer as coisas comigo, sabe? Você tá chato pra caramba? Como você é uma criatura dessa? Só fica no seu... Ai, meu amor. O que te irrita nessa irmã? É nela? Porra, várias coisas. Mas vou falar uma delas. Na hora, assim, ó. Quando alguém conta uma piada pra ela muito sem graça, ou, tipo, sei lá, ela quer ser muito chata, ela tem aquela risada falsa. Ela fica... Para! E a risada sem som dela... Pergunta 3. Qual a lembrança preferida de você com a sua irmã? Mas tu responde. Ah, tá. Ah, faz nossas besteiras. São coisas simples. A gente não tem uma lembrança tipo pó. Só quando a gente nasceu que a gente deu as mãos. A Lana nasceu com o pé torto, muito feio. E ela chegou um tomate gordo. Parecia um macaco assim. Ah, mas agora parece que o jogo virou, não é mesmo? É que eu era feio, agora eu tô diva. Antônio Luiz! Então a lembrança assim. É simples. Deixa eu falar agora. Então, as lembranças mais felizes que eu tenho com a Luísa são as mais simples. Quando a gente tá na sala falando bobagem, vendo séries legais, falando mal das pessoas na rua. Quarta pergunta, qual é, Luísa? A quarta pergunta é, o que você queria ter fisicamente da sua irmã? Então, o que eu queria ter dela são... Pois é, não tem muitas coisas, mas o que eu queria ter dela é o peso dela. Cara, essa infeliz tem 49 quilos e ela não gosta de ter. Eu queria ter o teu peso de 49 quilos pra ir, sei lá, num McDonald's, pedir um Big Mac, uma batatinha, um refrigerante, sem ficar com peso na consciência. O que eu queria ter fisicamente da Laura? Eu sei que é um pouco difícil achar uma coisa boa neste corpo, mas... O que eu queria ter da Laura fisicamente é o narizinho dela, porque o meu nariz é uma montanha enorme, parece um Everest. Amiga, seu nariz é lindo, cara. Tu podia não ter um nariz. Imagina que linda. Então, qual a nossa próxima pergunta? A próxima pergunta é assim, a pergunta 5. Ó, a pergunta 5. Porque nós é do gueto, tá ligado? A pergunta 5. A pergunta 5 é a seguinte. Vou mandar pertinho, então. Papo reto, então. Pode mudar. Tá perguntando assim, ó. Qual é mais alto no bagulho, sabe? Quem é mais alto? Eu tô ligada que tu é mais alta. Porque, tipo... Tá, fica mais 5 da 10. Ele tá perguntando qual de nós é mais alta. A Luísa é mais alta porque eu tenho 1,66 e ela tem 1,70. Tem quanto? 1,66. Ah. Nossa, tá muito alto. Essa pergunta é o que eu mais... É. O que você mais gosta da sua irmã? O que eu mais gosto da minha irmã? Eu acho que é o senso de humor dela, cara. Ah, tudo, né? Então, o que eu mais gosto dela, eu acho que é o senso do humor, porque ela é muito espontânea, assim, elas falam umas coisas muito engraçadas. O que eu mais gosto da Laura? É um pouco difícil a pergunta. A atitude dela. Migos! Depois dessa declaração muito especial da Luísa, vamos para a sétima pergunta. Como você descreve a sua irmã em uma palavra? Atitude. Então, uma palavra que eu defino a Luísa. Cara, na verdade, não tem uma palavra. São muitas palavras que definem. Porque, cara, apesar de tudo, ela é minha irmã, sabe? Que
Que bom que você. E cara, nós somos gêmeas e tem uma conexão muito forte. Então, a última pergunta. Uhul! Então, a última pergunta é uma coisa que sempre acontece. Que é a piadinha. Se você fazer assim no braço dela, a outra vai sentir. Gente, isso não existe, cara. Se você acredita que fazendo uma coisa aqui, você vai sentir, gente, não. E galera, a gente queria se despedir. E comenta aqui embaixo. Se você for irmão, se você for prima, se tem essa coisa aí. Porque de, a gente adora comentário, adora ler. Daí a gente fala, faz snap, os comentários em um. Valeu!